entrar numa grande investigação pra eu poder telepatizar. Uma força que vem e vai de uma vibração que pretende nos estimular. Deixa a onda entrar e permanecer. Tudo fica bem, é só relaxar. E olha, às vezes se eu disser que preciso ir, não me esbarre, eu não vou ficar. E mais uma vez, é só relaxar. E da minha parte, nada vai mudar. E desse jeito sempre vou poder ler o que você quer me dizer hoje ou depois. Que a gente não puder mais estar aqui. E eu sei que o tempo pode complicar, interceder nossa comunicação. Mas pra mim isso é normal. Demais. E deve ser assim pra durar. Deve ser assim pra durar, pra durar. Às vezes penso que me perdi no tempo e pouco a pouco me fiz de louco pra suportar que o tempo vai passar e um dia vai parar. Pra nós, e nesse após, vou caminhar pela memória pra me curar. Conto a história, aceito o pouco que somos. Acabar e
quanto mais me ajeito, mais lembro tanto que me engano. Por tantos anos quis me soltar a cicatriz de dor. É o céu dizendo, filho meu, seja o que é seu, vamos brindar. Tome esse vento, pássaro estranho, me leve a tempo de repousar. Faça o que for possível diante do abismo. Quero acordar. Obrigado, gente. Boa noite. É muito bom estar aqui. Fazia muito tempo que não fazia um show. E essa última canção chama Pássaro Estranho, que eu fiz agora. Teve participação da Lena Barulho no disco, uma cantora incrível, compositora. E a primeira canção, Telepatizar, também está num disco, no meu primeiro disco solo, chamado Lâmina. Teve a participação do meu amigo querido Hélio Flanders. E acho que se comunica um pouco com o que a gente está vivendo, né? Essa necessidade de telepatizar que a gente está precisando ter agora. E essa próxima agora, quero dedicar às pessoas todas que a gente não teve muito tempo de se despedir, né? Nessa loucura toda. Quanta gente vai ter que engolir, quanta gente nem vai se abalar, quanta história vai chegando ao fim, quantos fins que nem vão começar, se a gente já não vai sorrir, que motivo pra poder chorar? Eu já li em algum lugar, eu já sei por onde começar. Eu nunca soube como me cuidar, mas aprendi pra poder te ensinar. Não é isso que você pediu, e é por isso que eu quero te dar. Sabia que era assim, e não tive tempo de me informar. Você disse pra eu me cuidar, e agora reza pra poder me ver. Nem sei bem em que lugar estou, e tenho pena de quem me encontrar. Será que é isso, esse outro lugar? Será que é tudo que eu mereci? Ainda não te encontrei, mas eu não canso de te procurar. Não é isso, a gente combinou.
ir embora pro mesmo lugar. Ainda vou te procurar. Meu telefone eu também perdi. Mande notícia pra qualquer lugar. Diz pros pais, já pode descansar. E era isso que eu te prometi. Só isso não pude lembrar. Até um vendaval no meio da muita energia. Agora essa próxima canção chama foi muito lembrada no começo dessa pandemia, justamente porque se chama Epidemia, mas foi composta em 2016, muita coisa acontecendo no mundo naquela época e mal sabíamos, né? Mas foi uma canção composta por uma peça e a canção foi inspirada no conto do Machado de Assis chamado Alienista, de 1800 e tanto, 1880 e pouco, 1890, uma coisa assim. E, obviamente, como todas as coisas cíclicas que, né, que a gente está vivendo, faz muito sentido. Mas tinha uma certa inversão na lógica. Inclusive, curiosamente, a música fala também de vacinação e tal. Mas era um pouco uma lógica de entender que a cidade vivia uma epidemia para que se pudesse restringir as liberdades individuais, para que se pudesse restringir como as pessoas são de fato, né? Então, é importante fazer essa consideração antes da música para uma espécie de preâmbulo, assim, né? Porque ela faz muito sentido hoje, mas tem umas questões localizadas, né? A cidade toda suja precisava renascer. Foi chamado diligente, forasteiro da TV, vacinando toda a gente. Vou tratar de florescer em estado de piedade. Vi famílias suplicarem. Abismado foi sentindo que era grave a situação. A cidade fora vítima de uma rara contração, uma nova epidemia. Que aclamava a solução, implorava fortes gestos, talvez por internação. Principiou muito adorado, fornecendo parecer. Via putas na calçada, ordenava recolher. Foi guardando pobres, pretos, feministas pra prender. Pois os padres tolerantes, junto às bichas e os drogados.
cidade foi ficando toda limpa dessa história, toda limpa de insurgência, toda açoite, toda glória. O passado se escorria, não havia mais tristeza. Quem ficava em liberdade tinha acesso à natureza, mas o acesso vigiado vasculhava competência. Só poeta vacinado declamava em decadência. Então, dentro de sua estafa, adormeceu. Despertou certo de que havia criado uma antiloucura numa sociedade transpirante, agora antitranspirante, e que precisava devolver a cadência às declamações, os suores às inspirações, as prostitutas aos relentos e relinchos, os cantores aos cabarés imundos e os autônomos aos sucos de laranja que espremiam em suas esquinas proibidas. Foi correndo atormentado, libertando de uma vez toda gente que trancada mal sabia o que comer. Como porcos se embrenhavam de ter medo de morrer, mas agora confiados tinham voz pra rebater. Foram em marcha organizados, procuraram o que se crê, saquearam vacinados, vacinaram seus bebês. Ele se pensava sano, já sentia enlouquecer. Deu um tiro no prefeito, internou-se a se esconder. Em pouco tempo tudo escapava da memória. A cidade se contaminando foi, de uma epidemia nova. A gente tenha novas epidemias de alegria, né? Depois dessa. O transe do cavalo, a pata e o suor, a força do acossado, o Deus, raça maior. O transe do cavalo, pata e o suor, a força do acossado, adeus, raça maior. Se até nossa tia de santo a mãe falou, branca fantasia na casa do Senhor. O negro é poesia, fetiche de patrão, matéria de pesquisa, viveiro ao sapão. Assim disse Abdias, nascimento acabou, brinca-se alforria na casa do Senhor. O transe da cavala, a pata e o suor, a força da coçada, a deusa, raça maior. O transe da cavala, pata e o suor, a força da coçada, adeus, raça maior.
Já não há mais razão para chamar a lembrança e mostrá-las ao povo em maio. Em maio sopram ventos desatados por mãos de mando, turvam o sentido do que sonhamos. Em maio, uma tal senhora liberdade desce às praças e se alvoroça. Mas a liberdade que desce às praças, nos meados de maio, pedindo rumores, é uma senhora esquálida, seca, desvalida, e nada sabe de nossa vida. A liberdade que ceia uma menina sem jeito, vem montada no ombro dos moleques ou se esconde no peito em fogo dos que jamais irão à praça. Na praça, a esperança se encolhe ante o grito, ó bendita liberdade! E esta sorri e se orgulha de verdade do muito que tem feito. Trânsito a cavalo, trânsito a cavalo, trânsito do cavalo, trânsito a cavalo, trânsito do cavalo, trânsito da cavalo, a pata e o suor, trânsito do cavalo, trânsito da cavalo, a pata e o suor, trânsito do cavalo, trânsito da cavalo. Pata e o suor, transe do cavalo, transe da cavala, a pata e o suor, transe do cavalo, transe da cavala. Essa é uma versão de uma canção chamada Modelo Guanabara, que foi composta em parceria com a Jaqueline Stefanski, com o X, e o poema que foi lido no meio, chamado Em Maio, é de um poeta muito importante aqui para a cidade de Bragança, que é um poeta chamado Oswaldo de Camargo. E ele participa do disco declamando o poema dele. E, aliás, muita gente participa dessa canção. No disco tem a participação do Oswaldo, tem a participação do próprio X, tem a participação da Lena também, da Kika, que é uma cantora parceira muito amiga, querida, e do Nasty Mosquito, que é um compositor, artista de Angola, parceiro meu de outros projetos também, inclusive há um projeto que a gente fez junto inteiro, um disco chamado Visão Noturna. Então acho que é a canção que eu tenho mais participações. E ainda tem o violão do Fred Martins, um grande violonista. Enfim, agora eu vou fazer uma outra fase de canções, que é uma fase conectada com Vitrola Sintética, que é a banda que eu faço parte. Inclusive vai ter uma live também do Vitrola no dia 30. Também por essa Aldir Blanc, que inclusive está, né, nos ajudando aqui nesse projeto, Se Essa Rua Fosse Sua. Né? Não é isso? Se Essa Rua Fosse Sua, o que você faria? Né? E agradecer ao Aldir Blanc, a Casa Lebre, a Helena. Vou fazer algumas canções do Vitrola, então. A gente mudar um pouco de clima também, né? Porque a gente está precisando de poesia. E essa canção é baseada, inspirada num poema de Rimbaud. Um poema chamado Sonho de Inverno, a canção chama Beijo de Rimbaud. A noite às vezes provoca cicatriz. Não sei se enxergo bem.
eu arrisco o final. Mas que sentidos eu vou buscar pra mim, te ver no escuro e mais, só sentir sem te olhar, pra poder passear, seu corpo percorrer, um beijo de Rambô. Vai tempo pra acalmar, e é cedo pra dizer se alguém vai embarcar. Só é tarde pra voltar. Saio na rua e agora eu sei que a nuvem que embaça me trata como um louco que só quis te conhecer. Sorriso desses é igual ao que eu já li, mas é que eu nunca vi, nunca vi. Pra poder passear, seu corpo percorrer, um beijo de Rambô, vai tempo pra acalmar, e é cedo pra dizer se alguém vai embarcar, só é tarde pra voltar. Poder passear, seu corpo percorrer, um beijo de Rambô, vai tempo pra acalmar, e é cedo pra dizer se alguém vai embarcar, só é tarde. Bom, agora eu vou fazer uma canção que é parceria com a cantora, compositora incrível também, amiga, chamada Bárbara Eugênio. A gente fez essa canção juntos e ela me mandou uma parte de letra com melodia e tal, depois eu continuei. Importante ressaltar que tem uma parte da música que fala sai de casa, vem pra mim. Não é o caso, não é o momento, mas fica a ideia. E teve a participação também no nosso disco do Vitrola do incrível guitarrista Manuel Cordeiro, e que nos deu um susto aí nessa pandemia, mas que bom que ele já está devidamente recuperado. Então vamos lá, chama Massa Muscular. É só um jeitinho de trazer você pra perto. Deixa de besteira, chega logo, sai de casa, vem pra mim, eu tô na sua. Me dê a mão, deixa eu levá-la pra passear. Pelos pelos, pela pele, pelo volume da minha massa muscular. Nesse caminho da felicidade, você chega lá, chega lá. Nesse caminho da felicidade, você chega lá. Tenha santa paciência, você encontra na decência o que fazer. Vem na minha experiência, pro seu caso com a consciência se perder. Tenha santa paciência, você encontra na decência o que fazer.
vem na minha experiência, pro seu caso com a consciência se perder. Mas se ainda assim você não for um pouco esperto, o tempo vai se aproveitar da sua causa e vai causar na sua vida. Com a minha mão, vou me levar pra passear. Pelos pelos, pela pele, pelo volume da minha massa muscular. Nesse caminho da felicidade, eu sempre chego lá, chego lá. Nesse caminho da felicidade, eu sempre chego lá. Tenha santa paciência, você encontra na decência o que fazer. Vem na minha experiência, pro seu caso com a consciência se perder. Tenha santa paciência, você encontra na decência o que fazer. Vem na minha experiência, pro seu caos com a consciência se perder. E é uma música muito localizada numa época também, né? Pra quem não é muito dos anos 80, 90, não... Caminho da Felicidade é uma coisa específica. De um tempo que... Eu não sei se a juventude de hoje sabe o que é. Mas é só para dar um Google, Caminho da Felicidade. E essa é uma parceria com outro ilustre bragantino, chamado Meno Del Picchia. A gente fez essa música inspirados em homenagear o Erasmo Carlos. A minha garota é uma pimenta malagueta, tão fogosa, me provoca, me esquenta. A minha garota me alimenta, me vicia de carinho, tão bondosa, me arrebenta. Ela me diz, por que tanto tempo ficou longe de ser o meu amigo, aquele que pensa em viver perto de mim? A minha garota, antes distante, me salvou. Não pensava nisso um dia, tive sorte. A minha garota me esquenta o corpo quando nua, tão cheirosa, me enlouquece, me sustenta. Ela me diz, por que tanto tempo ficou longe de ser o meu amigo, aquele que pensa em viver perto de mim? Te procurei, nem pensei, quis te tocar sem pensar, pedi um tempo ali. Pra te fazer perceber que assim que sou,
rock and roll, posso te enlouquecer. Agora no show era aquele momento que todo mundo cantava, né? Mas dá pra cantar em casa também, né? Essa música ainda teve no disco a participação do Maurício Pereira e do Gustavo Ruiz. Que muito nos honraram, né? Então, é isso. Vou fazer a última música. Queria dedicar essa canção para Jaqueline, minha companheira, e também para todas as todas nós que estamos vivendo esse momento de necessidade de entender o silêncio, né, a sua conexão consigo mesmo. Nesse momento, tempos de silêncio são muito importantes, né? Então, muito obrigado, boa noite. Essa canção chama Silenciar em Paz. Acreditar na paz, que a força dos teus olhos me faz preencher, enquanto te observo sou silente. Silenciar em paz, e assim poder tocar, de te fazer sentir, estarmos em silêncio é o som do corpo. Corpo teu, do corpo meu em paz, vibrando o mesmo passo, sentindo o mesmo gosto, daí mostrar-te as voltas. Nosso esforço, se esforçar, se esforçar na paz, é o tempo que se perde, fugindo da tormenta. E a lágrima de chuva não faz corte. Lacrimejar de paz. Eu sei que às vezes arde
que a dúvida sustenta. Mas toda carne queima enquanto viva. Poder viver, poder viver em paz. E a única certeza que faz mover-me em fase é de mover-te junto a nos acreditar. Acreditar. Acreditar na paz. Acreditar. Acreditar. Obrigado, boa noite. Até a próxima. Obrigado, Casa Lebre, Helena, Rudi Blank. Muito obrigado. Até a próxima. Se essa rua fosse minha, eu faria plantas bonitas, correr, andar de bicicleta. Essa rua é nossa. Muitas experiências. E você?